Loving you isn't the right thing to do. E aí pessoal, hoje eu vou gravar o review da Gulia Yelps Dawn of the Dance ou Festra Monstro Fashion. Vamos à caixa, né? Ela chegou hoje pra mim, então ela ainda tá na caixa. Eu vou gravar ela, o review da caixa, depois eu abro e faço o review da doll. Vamos começar pela caixa. A caixa ela é roxa, toda roxa. Ali dentro é listrado de roxo e preto. Aqui na ponta tem umas bolinhas vermelhas que é a cor da agulha. Aqui tem um globo de discoteca escrito Gulia Yelps, né? Fundo vermelho porque é a cor da Gulia. Aqui tem uma imagem da Gulia, o cabelinho dela vem até aqui do lado, tá vendo? Ela dançando. Daqui tem mais umas imagens tipo de festas. Aqui vem escrito Monster High. Aqui o símbolo de Monster High. Aqui tem os zíper, né? Daqui do lado a padronagem de teia de aranha, mais uns brilhos, né, uns círculos. E aqui é listrado de branco, roxo e preto. A caixa de modelo número 2 que é aberta aqui do lado, né, tem o plástico aqui do lado, transparente. E aqui de novo escrito Monster High, escrito é a maior festa de dança do ano em 4 línguas. Aqui escrito Gulia Yelps, aqui o símbolo de Monster High. Aqui uma foto de todas da Dawn of the Dance, né, que é a Gulia, o Dilce, eu tenho os dois só. Mas meu Dilce tá sem óculos, eu vou fazer o review dele em breve. Aqui tem a Cleo, a Claudine, a Frank, a Laguna e a Draculaura. Mas a Draculaura só vem no pack com a Frank e a Claudine. Daqui tem a Gulia, né, com a posezinha dela. E aqui tem as outras dolls dessa wave, que na Dawn of the Dance primeiro foi lançado as três, né, a Cleo, a Claudine e a Frank, numa outra caixa. Daí depois, nesse modelo de caixa, fizeram o lançamento da Gulia, né, da Laguna, da Cleo, né, o relançamento da Cleo e o lançamento do Juicy. Então gente, essa foi a caixa. Eu vou abrir a doll, daqui a pouco eu volto com ela fora da caixa. Então pessoal, voltei com a agulha fora da caixa, então vamos aos acessórios. Ela vem com um pente amarelo, um amarelo bem clarinho, escrito Monster High, é esculete, né? Ela vem com um suporte no mesmo tom de amarelo, e lembrando que aqui é escrito Monster High. Ela vem com White Coffin, né, ou Eye Monstro, é vermelho dela, e aqui em cima, não vai dar pra ver no vídeo, mas aqui em cima é escrito Gulia, muito bonitinho o White Coffin dela. Ela vem com esta bolsa, né? Voltando, né, desculpa a interrupção, então ela vem com essa bolsa vermelha. Aqui é como se fosse, me parece, como se fosse aqueles antigos, não gosto de revelar foto, essa parte de baixo. Os filmes de foto antigo. Daí tem três ossinhos, ela abre, ela é de tecido, né, tipo cetim. E ela tem essa fitinha de cetim aqui como alça. Ela também vem com um óculos, tipo de gato, de olho de gato, vermelho, um vermelho cintilante. E aqui do lado tem uma esculete. E outra coisa que ela vem, né, que todos Dawn of the Dance vem, da segunda linha, que é o DVD. Que é o primeiro episódio, no episódio que a Frank chega na escola, que eles fazem essa festa. Tá vendo?
New go at school. E novato na escola. Vamos a Doll. Ela vem com um cabelo super cacheado. Como eu, não, como eu acabei de tirar ela da caixa, eu não lavei, não fiz nada no cabelo dela ainda. Ela vem com o cabelo super cacheado, com essa franja enrolada pra frente. A maquiagem dela é vermelha. Daqui tem uma linha dourada nos dois lados. Os olhos dela são azuis. O batom dela é um vinho bem escuro. Ela vem com esse brinco, que são duas caveiras vermelhas e uma branca no meio. Com este colar, que é um coraçãozinho aqui no meio. E em volta dele ele é branco. Coraçãozinho verde. A blusinha dela, aqui em cima, o topzinho, não é o busto, ele é branco. Estilo aqueles vestidos antigos. Daqui ele tem uma faixa preta e branca com uma escoletezinha. Daqui embaixo ele é bem fraquinho, vai ficando uma cor mais forte ao longo. Ele é todo cheio de glitter. Abre atrás com velcro. Tá vendo? Daí embaixo dele ele tem um vestidinho branco, né? Vou tentar levantar aqui pra vocês verem. Tá vendo? Um vestidinho branco. Ela vem com essa meia arrastão branca, cheia de glitter. Também outro acessório dela é essa pulseira quadrada, verde. E ela tem esses sapatos, que ele é vermelho metálico com prata. Dessa parte prata aqui do salto é como se fosse um osso. Tá vendo aqui uma partinha da coluna vertebral. Muito bonito esse sapato. Então, pessoal, esta foi a Agulha Down of the Dance. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, cliquem em gostei. Tchau e até o próximo review. Loving you isn't the right